Bom, em primeiro lugar, agradecer ao gentil apoio da Unicinos e do Departamento de Filosofia. Segundo, agradecer a competência do Diego, sem o qual a gente não estaria conseguindo fazer esse evento funcionar do jeito que a gente planejou, a saber, com cada um no seu devido lugar, o César Maurer em Milão, a Fabiana Mesquita em São Paulo, a Beatriz no Mato Grosso, a Nara Figueiredo em São Paulo, o André na Alemanha e eu aqui em São Leopoldo. Então, a ideia vai ser que seguimos aquela programação que foi divulgada. A primeira palestra de hoje será do César Maurer, seguido pela Fabiana, depois a Beatriz. Ao final de cada intervenção, todos podem interferir, seja por escrito no chat, seja por intermédio dos seus microfones e câmeras na sessão de discussão. Agradecer também o envio de todos os textos que eu recebi. Posso, vamos dizer assim, garantir que a qualidade do que eu recebi é realmente muito, muito boa. Nós certamente teremos um dossiê, vamos dizer assim, importante na área a ser publicado brevemente, com o qual eu agradeço de antemão a colaboração de todos. Não é um evento, vamos dizer assim, de um tema muito popular. Nós vamos fazer o máximo para que todas as palestras de vocês sejam depois divulgadas no canal da Filosofia Unicinos no YouTube, para que a gente possa ter uma audiência mais representativa. E agradeço também àqueles que estão, vamos dizer assim, nos acompanhando na transmissão desse evento pelo canal de streaming. Bom, então, sem mais, eu vou passar a palavra para o César Maurer, que vai nos falar desde Milão. O título da palestra do César é Mental Travel Towards a Computational Account. Bom, César, a partir de agora, bem-vindo. A palavra é tua. Nós temos um tempo, então, de 1 hora e meia, vamos dizer assim, para a tua apresentação e para a discussão. Tu pode, vamos dizer assim, trabalhar com esse tempo, nos deixando aí uma janela entre 30 a 20 minutos para discussão no final. Obrigado, César. Bem-vindo. Vocês estão me ouvindo e estão me vendo e estão também enxergando o meu PowerPoint, certo? Sim? Isso, Ok? certo. Caso não estiver funcionando, todos nós estamos aqui meio que aprendendo juntos. Como eu sou o primeiro a falar, eu me sinto na tarefa de agradecer o Eduardo, organizador do evento, o Diego, que fez todo o suporte e preparou. Eu acho que é muito importante enaltecer o esforço de ambos. Quem nunca organizou um evento científico, mesmo um evento pela internet, pode talvez não ter ideia do que representa organizar um evento. E quem já organizou entende perfeitamente do que é que eu estou falando. Então, muito obrigado, Eduardo, muito obrigado, Diego. Tenho certeza que vai ser uma coisa muito interessante, um tema novo, diferente. A comunidade filosófica brasileira provavelmente ainda vai se apropriar com o passar do tempo desse tema. O título que eu coloquei aí é um título em inglês. Eu vou estar falando, obviamente, em português. E nós vamos ter que sincronizar, eu e o Diego, porque é ele que vai passar adiante os slides. Então eu vou a cada pouquinho avisar para ele que ele pode ir para o slide seguinte, o que eu então peço para que faça agora, para ir para o slide 2, que são as minhas considerações iniciais. Eu começo com uma questão muito simples, na verdade com um exemplo. Há muitos anos atrás, quando eu era criança, certo dia eu estava descascando uma fruta, lembro perfeitamente daquela ocasião. Com uma faca daquelas de cozinha que a gente usa para cortar carne e tantas outras coisas, e a fruta meio que escapou da minha mão e eu fiz um corte bem fundo no dedo da minha mão direita. Eu sou canhoto, e o corte foi fundo que por um instante eu tive a
sensação de que eu estava enxergando o meu próprio osso. Me deu um frio, um troço muito estranho, e logo o sangue verteu para todos os lados. E hoje, quando eu lembro desse episódio, eu como que viajo no tempo, de volta para aquele e reexperiencio aquela experiência. É como se o meu corpo sentisse de novo aquele corpo, é como se eu pudesse passar o filme de novo na minha cabeça, tal como ele, mais ou menos como ele aconteceu lá há mais de 20 anos atrás, mais de 25 anos atrás. A gente fala de viagem ao tempo, que pode ter diversas abordagens. Você pode, por exemplo, fazer uma abordagem neuronal desse fenômeno, focando nas bases neuronais dessa habilidade. Você pode, por exemplo, fazer uma abordagem psicológica desse fenômeno e se ocupar, digamos, do amadurecimento e da deterioração dessa capacidade, seja em circunstâncias normais, seja em circunstâncias anômalas. Você pode, para continuar os exemplos, fazer uma abordagem fenomenológica, como o próprio sujeito experiencia uma viagem. Dá para fazer uma abordagem epistemológica e então discutir a confiabilidade das informações oriundas de uma viagem mental no tempo, como essa ou tantas outras. É possível fazer uma abordagem moral, discutir então responsabilidade de lembrar, direito de esquecer e tantas outras coisas. Uma abordagem linguística e por aí vai. Estou querendo sinalizar que um fenômeno pode ser abordado por diversos ângulos. E o meu segundo ponto é chamar a atenção de vocês para o seguinte: uma abordagem, seja ela qual for, ela tem os seus pressupostos, coisas que a gente assume para conseguir trabalhar a partir daquele ponto. O meu modo de pensar, trabalho filosófico, nesse e nos outros casos, é um trabalho de refletir, de problematizar os pressupostos, aquilo que outras abordagens dão por certo, por acertado e tomam como seguro. Isso por si coloca o trabalho filosófico, digamos assim, num patamar mais básico, num momento anterior ou mais fundamental de alguma coisa. E também o trabalho filosófico precisa de alguma maneira ser delimitado, do tipo, eu estou iniciando uma reflexão que problematiza pressupostos ou coisas ou bases aceitas em relação a um fenômeno, eu preciso meio que decidir até onde que eu vou na minha problematização. Uma problematização radical que coloca em xeque, por exemplo, aquilo que as pessoas no cotidiano aceitam, ou então vou escolher fazer uma problematização, uma reflexão que é compatível e respeita as intuições das pessoas em geral, digamos assim, que preserva a folk psychology. O trabalho filosófico ele também inclui esse desafio de ser feito com um certo ceticismo, com uma certa desfiança, eu gostaria de dizer. Com essas considerações bastante abrangentes, nós podemos ir adiante. Diego, se tu está a postos, eu preparei um roteiro com cinco partes, a última delas considerações finais. Eu vou trabalhar primeiro uma questão ou uma reflexão filosófica sobre o tempo, sobre a realidade. Eu vou chamar isso de um marco teórico número um. Em seguida, eu vou comentar um pouco um segundo marco teórico, uma opção do que é o mental. Feito isso, na terceira parte, falar de uma ideia de um mecanismo cognitivo que compatibiliza 1 e 2. E, finalmente, na quarta parte, eu vou sugerir que esse mecanismo cognitivo também pode iluminar o nosso entendimento do que são viagens mentais espaço-temporais ou mental time travel. Eu pretendo gastar no máximo em cada uma dessas sessões, e ao final da sessão 1, da 2 e da 3, eu faço uma espécie de um balançozinho rápido, um balanço provisório,
para garantir que está todo mundo acompanhando, embora o tema seja e a abordagem seja bastante simples e fácil de acompanhar. Nós podemos então ir adiante para o primeiro marco teórico. Acho que quando a gente fala em mental time travel ou em viagem mental no tempo, a gente usa a palavra tempo. Filósofo e um filósofo interessado em metafísica, eu estou nesse momento vinculado a um centro de filosofia do tempo, Center for the Philosophy of Time, na Universidade de Milão, estudando metafísica do tempo, também fenomenologia temporal. O filósofo logo quer saber o que que é o que é. Se a gente fala em viagem mental, preciso ter uma noção do que querendo dizer com a palavra tempo. E a palavra tempo, ou a noção de tempo, ela está profundamente vinculada com a noção do que nós aceitamos como real, como realidade. Fora da universidade, na rua, em casa, no cotidiano, o senso comum, eu estou chamando, é bastante difundida a ideia de que o agora é real. O que é agora é real, acabou. O que é depois, futuro, ainda não é. E o que já foi também não é. Tem coisas que a gente compartilha no Facebook, do tipo, o passado já foi, o futuro não é, viva o presente, e assim por diante. A noção de que a realidade é aquilo que existe agora. Isso parece muito bom, muito interessante, muito intuitivo, mas a física é uma outra coisa. E em uma formulação bem curta, essa noção que parece óbvia, simples, absolutamente certa de que o agora é o real, ou que a gente tem uma noção de agora muito clara, muito bem estabelecida, não é bem assim. O agora é relativo a um quadro de referência. Eu vou tentar esclarecer essa ideia por meio de um exemplo, que vocês veem aí uma figurinha no meio da tela. É uma tentativa minha de reproduzir visualmente um exemplo que o Einstein faz, num texto lá do início do século passado, onde ele faz o episódio trem. Ele convida o seu leitor a imaginar um trem que está viajando a uma velocidade constante na direção da esquerda para a direita. Você vê aí acima do trem essa flechinha indicando a direção, e tem na frente do trem um murinho. Muro de contenção, e o Einstein diz: olha, imagine que no muro tem uma pessoa, ali na figurinha está marcado com um pontinho vermelho, observador 2, e dentro do trem também tem uma pessoa, ali onde está o pontinho vermelho, observador 1. O trem está andando, está, portanto, se movendo, e no exato instante em que essas duas pessoas, esses dois observadores, estão um na frente do outro, instante, aquela fração de segundo que eles estão alinhados em relação ao outro, ocorrem dois raios, duas descargas elétricas. Dois raios, ali você vê o amarelinho que eu botei ali, o A e o B. Para o observador que está do lado de fora, que está na mureta, e ele está bem no meio da distância, o tempo que a luz do raio A leva para atingir o centro é o mesmo que a luz do raio B leva, e para o observador que está ali no, na muretinha, então o raio A e o raio B vão ser simultâneos. Eles vão estar acontecendo juntos ao mesmo tempo no agora. Para quem está dentro do trem, no entanto, já que o trem está andando na direção de B, e, portanto, indo ao encontro de um fenômeno e se afastando do outro, vai ficar a impressão de que o B aconteceu antes, A aconteceu depois. Ou seja, esses dois eventos não estão simultâneos, não estão os dois no agora. Em palavras bem simples e até um pouco desencontradas, isso da minha parte, isso se chama relatividade da simultaneidade. O que eu estou querendo dizer? Aquilo que é simultâneo dentro de um quadro de referência pode não ser simultâneo dentro de um outro quadro de referência. Ora, se dois eventos que são simultâneos para mim, que estou em um enquadramento, não são simultâneos para um outro,
dentro de um outro enquadramento, um é anterior e o outro é posterior, qual dos dois está certo? O conteúdo do agora muda dentro de um parâmetro para o outro. O Einstein diz, ambos estão certos. Podemos ir adiante no PowerPoint. Alô? Ambos estão certos. Aqui tem uma figurinha um pouco difícil. Se você primeiro se concentrar na linha verde e você considerar A e B como dois eventos, para quem está no enquadramento sinalizado pela linha verde, A e B são simultâneos, eles acontecem ao mesmo tempo. Para quem está no enquadramento marcado ali pela linha vermelha, A é anterior a B, acontece instantes antes e B depois. E, finalmente, para quem está no enquadramento ali marcado pela linha azul, B é anterior a A. Isso fica mais claro se a gente for para o slide seguinte, que é um. Pode passar? Olha só. Três eventos, A, B e C, num enquadramento eles são simultâneos, em um outro enquadramento C é o primeiro e A é o último, e em um outro A é o primeiro e C é o último. Essa é, meus amigos, a ideia da relatividade da simultaneidade. E isso tem um significado muito interessante quando trazido para a nossa concepção de. Se nós fizermos uma interpretação realista desse efeito, e isso é uma coisa comprovada empiricamente, nós vamos chegar à conclusão de que o passado e o futuro são reais da mesma forma que o presente é real. Isso é muito interessante porque isso vai contra o senso comum que eu mencionei no início. Apenas o agora é real, o que é passado não é mais, o que é futuro ainda não é. Quem introduziu essa interpretação realista desse fenômeno foi o professor de matemática do Einstein, numa conferência lá de 1908, achou 1909, ele escreveu assim: vamos combinar que x, y e z são as coordenadas espaciais e t denota o tempo. Então, nunca ninguém notou um lugar no tempo a não ser em um espaço. Ponto no tempo, isso é um sistema de valores x, y, z e t, eu vou chamar de um world point, que é a multiplicidade de todos os world points que a gente pode pensar, eu vou batizar de o mundo. Ora, eu sou capaz de pensar um world point que está lá no passado. Eu sou capaz de pensar um world point que está no futuro. Eu estou sinalizando é uma interpretação realista da relatividade da simultaneidade nos traz a ideia de que o mundo é maior do que o presente, de que o mundo é um grande bloco quadridimensional dado. Tudo é. Nada é por vir. Vamos adiante mais um pouquinho. E aqui tem uma imagenzinha um pouco tosca também. A ideia de representar um grande bloco quadridimensional. Uma fatia desse bloco é a linha, a fatia do agora. Inúmeras outras fatias são anteriores ao agora. E inúmeras fatias temporais, podemos dizer assim, são posteriores ao agora. Se a linha do agora muda ou varia de um enquadramento temporal para outro, isso significa que o que é passado em um enquadramento temporal pode ser presente em outro e pode ser eventualmente até futuro em um terceiro. Não tem como explicar isso a não ser admitindo que todos eles são reais da mesma forma. Nós podemos. E os próximos três slides são de um filminho muito legal que está disponível no YouTube, de um físico, Brian Greene é um físico da Universidade de Columbia, muito famoso porque ele tem um programa de TV, e ele tem um pequeno programa de uns 10 ou 12 minutos onde ele trata exatamente disso. Eu vou deixar o link para esse programa aqui nessa apresentação. E ele está comparando o mundo com uma espécie de um pão. Você vê ali a imagem, e ele diz, ó,
Para alguns o agora é assim, para outros ele está inclinado para lá e para outros ele está inclinado para lá. Todos eles são reais, são igualmente reais. Não tem como dizer que um é o certo e o outro é o equivocado. Então, vamos adiante. É isso que eu quis dizer quando eu introduzi essa imagem aqui. O que é presente em um determinado enquadramento pode ser passado em outro e pode ser futuro em outro. Todos os enquadramentos são igualmente válidos ou igualmente corretos. O mundo é um grande bloco. A ideia de presente, passado e futuro não existe na realidade enquanto tal. Podemos seguir? Isso está muito claro na física há muito tempo. Desde Einstein, desde Minkowski, lá no início do século passado, a gente tem a ideia de que qualquer afirmação de tempo precisa ter uma referência temporal. O Einstein disse: "Every reference body has its own particular, unless we are told the reference body to which the statement of time refers, there is no meaning in a statement of the time of an event." Poderia aqui fazer uma lista enorme de físicos teóricos que ao longo do século XX subscreveram essa ideia. Ela é o entendimento padrão na física contemporânea. Eu me limito a uma rápida citação de um físico que está no Canadá, Petkoff, que diz: "Oh, special relativity alone appears to provide definite proof of the block universe." Isso é uma ideia aceita não apenas na física. Os melhores filósofos, os filósofos cujos trabalhos são os mais impressionantes ao longo do século XX, também assimilaram essa ideia de que o mundo é um bloco eterno, quadridimensional. E na sequência agora eu vou mostrar três ou quatro pensadores importantes começando pelo Russell. O Russell não poderia ficar de fora dessa. Em um livro lá de 1914, ele já dava sinais de que ele havia assimilado essa ideia de que o mundo é um grande bloco quadridimensional eterno. Podemos ir adiante, eu não vou ler essa citação. Charlie Bloch, lá nos anos 20, também já dá sinais muito claros num livro de Scientific Thought: "Duration in time corresponds to extension in space. Now, just as we never perceive points or even unexpected particles, so we are never aware of moments or momentary events. We are aware of these finite events of various duration. By an event, I'm going to mean anything that endures at all, no matter how long it lasts, or whether it be qualitatively alike or qualitatively different at adjacent stages in its history." Mais um passo adiante, por favor. Na metade do século passado, no ano 60, num livro muito importante, também super difícil de ler, The Structure of Appearance, tem uma passagem muito clara onde ele diz: "Our thinking is often muddled with regard to the temporal dimension of experience. Our tables, steam yachts and potatoes are events of comparatively strangeness." Avante. Quine, provavelmente o principal filósofo do século XX, em pelo menos dois trabalhos importantes, faz menção a essa ideia. No World and Object, ele escreve lá na página 170: "Physical objects conceived as four-dimensional in space-time are not the concrete sense of the term processes." E num livro de 81, que é o ano que eu cheguei nesse mundo, o Eduardo estava mostrando Hawking do ano do nascimento dele. Ele escreveu: "The reasons for taking the physical objects thus spatio-temporally and treating time on a par with space are overwhelming." Podemos seguir? Jack Smart. Smart, num livro Philosophy and Scientific Realism, tem uma ideia muito interessante que está na segunda metade dessa citação, ali embaixo: "When we think four-dimensionally, we replace the notions of change and staying the same by the notions of the similarity or dissimilarity of time slices." Essa ideia é muito importante para o argumento que eu vou fazer na sequência, porque ela está claramente formulada nos seguintes termos:
Uma fatia do tempo em si, em separado, não tem nenhum movimento nela. Ela é estática. E ela é um pouco diferente da fatia do tempo que vem logo na sequência, e um pouquinho diferente da fatia do tempo que veio antes dela. Para terminar essa lista de filósofos metafísicos que estão cientes ou endossando a ideia de um mundo quadridimensional, eterno, professor de metafísica Rutgers, Snyder, um texto recente diz: "Time is like space regarding the reality of distant objects. I think temporally distant objects, such as dinosaurs, are just as real as objects we experience now. The fact that a dinosaur is far away in time doesn't make it any less real. Just makes it harder to learn about it." Quer dizer, ele está dizendo: o bloco todo existe, ele é todo real. Coisas que estão distantes no passado, ou nisso que nós chamamos de passado, são tão reais quanto as coisas que a gente considera que estão na nossa realidade do agora. E a mesma coisa vale para o outro lado, para o futuro. Mais um passo, por favor. Essa imagem é interessante, ela me permite sintetizar o que eu trabalhei até agora. Vamos retomar. A ideia de é um grande bloco quadridimensional, o tempo é uma das dimensões da realidade e todas as partes temporais são igualmente reais. A figurinha ali, com um pouquinho de imaginação, você alcança essa ideia. E eu acho que o próximo slide já é o balanço parcial dessa primeira parte. Exatamente. Primeiro, o balanço parcial é tempo. Tempo é uma dimensão da realidade. O que é presente em um enquadramento temporal pode não ser presente em outro. Consequentemente, a realidade é maior do que o meu presente, do que aquilo que se encontra no meu agora, desde o meu ponto de vista. Somos levados assim à noção de que passado, presente e futuro, ou aquilo que nós chamamos de passado, presente e futuro, são dimensões igualmente reais. Por outras palavras, a realidade é um grande bloco quadridimensional, gigantesco, a gente não sabe onde é o começo e onde é o fim dele, no qual tudo simplesmente é. Não existe um porvir ou becoming, como diz o Bradshaw. Objetos quadridimensionais possuem partes temporais. Qualquer objeto, inclusive essa xícara aqui, é espichado no tempo. Em cada momento, em cada fatia temporal, em cada time slice, ela tem uma parte temporal. Uma parte temporal separada das demais, um momento, um instante, não tem nenhum movimento, é estático. No pé dessa página tem um link para o YouTube. Se você está assistindo essa apresentação pelo YouTube, posteriormente, você pode querer seguir esse link e checar uma apresentação muito mais clara, muito mais colorida disso que eu acabei de apresentar. É justamente a apresentação do Green, o professor de física lá de Columbia. Ok, com isso eu termino o primeiro bloco, que é me posicionar em relação ao tempo. O que é o tempo? É um marco teórico. Avanço agora em relação ao que é o mental. Já que a gente está falando de viagem mental no tempo, eu preciso de uma noção de tempo e preciso de uma noção do que é a mente. De novo, assim como antes, quando a gente fala de mente ou de mental, são inúmeras as abordagens possíveis. Quem já fez uma disciplina de filosofia da mente, numa graduação em filosofia, ou já leu algum livro de filosofia da mente, sabe que são diversas as perspectivas, abordagens do que é a mente, do que é o mental. Eu, particularmente, acho interessante dar uma abordagem que capta, ao mesmo tempo, as nossas capacidades mentais atuais e também, digamos assim, nos dá uma janela para pensar a evolução dessas capacidades. Portanto, uma abordagem que nos dá duas coisas: o que a gente é capaz mentalmente e como é que a gente evoluiu isso. Leda Cosmides, que é uma professora de psicologia da Califórnia, de 2006, o seguinte: se você quiser pensar nas capacidades da nossa mente, a descrição mais abrangente, mais geral que você consegue fazer é dizer que a nossa mente extrai informação do ambiente externo e do ambiente interno, ou seja, dos nossos estados corporais, e usa essa informação para
gerar comportamentos e para regular a fisiologia. Consequentemente, se você quiser descrever o cérebro, a mente, de um jeito que capta essa função, então a melhor abordagem é pensar na sua mente ou no seu cérebro como um órgão complexo composto de programas ou de mecanismos que processam informação. Então, eu estou, de fato, estabelecendo como um segundo marco teórico justamente essa ideia, que é uma ideia que vem da psicologia evolucionária, entendimento de que a mente humana é um sistema complexo, integrado por inúmeros sistemas especializados, inúmeros mecanismos especializados, que funcionam de uma maneira harmônica em si, trocando dados e trocando informações. Cada um desses mecanismos foi moldado do tempo evolucionário para processar informações de um domínio específico. Essa posição é muito conhecida no âmbito da filosofia da mente, no âmbito da psicologia, com o nome de psicologia evolucionária ou então a hipótese da modularidade massiva, modularidade de módulos ou mecanismos cognitivos. E massiva a ideia de que a mente humana é toda ela composta por módulos ou por sistemas especializados. A pergunta óbvia que tem que responder quando é confrontado com essa proposta é por que que eu vou aceitar isso? Por que que essa é uma boa ideia? No texto que eu estou preparando, o Eduardo mencionou no início, vai sair um dossiê sobre isso. Eu reviso brevemente argumentos computacionais. Menciono também argumentos evolutivos e sinalizo evidências empíricas que corroboram essa proposta, ou esse entendimento do mental. Se você está interessado em argumentos computacionais, e agora que eu falo de apresentação no YouTube, recuperando ela, você pode querer dar uma olhada no que saiu recentemente na revista Cognition Studies, está ali o link. Eu não vou revisar, então, esses argumentos computacionais aqui nessa apresentação, para não alongar demais, mas eu vou apontar brevemente argumentos evolutivos e algumas evidências empíricas que levam água para essa ideia de que a mente é um sistema ou um órgão complexo integrado por inúmeros mecanismos de domínio específico. Um argumento evolutivo interessante é o de um filósofo britânico, que atualmente está nos Estados Unidos, em Maryland, chamado Peter Crookes. Num livro de 2006, A Arquitetura da Mente, ou The Architecture of the Mind, que é o argumento do design. O design ele pode ser esquematizado tanto em versão dedutiva quanto em versão indutiva. Eu te apresento aqui, direto ao ponto, as duas versões. Na versão dedutiva, ele vai assim. Primeira premissa, diante de problemas adaptativos, sistemas biológicos evoluem soluções otimizadas. Dois, o design modular é uma solução otimizada tanto para o sistema como um todo, quanto para as partes. Três, a mente ou o cérebro, meu ponto aqui não é esse debate mente-cérebro, é uma parte evoluída de um sistema biológico. A mente é provavelmente ou possivelmente organizada por módulos. O mesmo argumento do design em uma versão indutiva parte de uma generalização. De uma generalização. Então, né, todos os sistemas biológicos possuem design modular, e de fato, se a gente olhar a literatura, a biologia, a gente vai encontrar modularidade em diversos níveis, desde as proteínas até as células, até o corpo de um animal pode ser decomposto em unidades funcionalmente dissociadas. A mente é dois, um sistema complexo, então faz sentido concluir que a mente é organizada também por módulos. Esse é, em pouquíssimas palavras, o argumento do design, que também elaborou um outro argumento, que é o argumento dos animais, ou dos animais não humanos que possuem sistema nervoso central. Eu esquematizei esse argumento no mesmo livro, são dezenas de páginas, que você precisa ler, interpretar e juntar e condensar para mais ou menos mapear o argumento que é assim. Primeiro, a mente de animais não humanos que possuem sistema nervoso central tem arquitetura massivamente modular, e o Rousseau faz muitos parágrafos querendo
no sentido de nos convencer de que essa é uma inferência melhor explicação. Ele cita estudos da biologia, mas não humanos que possuem sistema nervoso central fazem para extrair informações do ambiente, do entorno deles, e como eles usam essas informações tanto para o comportamento quanto para regular a sua própria fisiologia. A premissa, a evolução biológica tende a preservar e modificar a existência ao invés de iniciar novas, é massivamente modular. Pode manter, esse é o slide do terceiro argumento. O terceiro argumento do que propriamente evolutivo, é o argumento da tratabilidade computacional. Vou mencionar ele e a gente pode talvez depois discutir melhor, caso a audiência estiver interessada. O argumento tem a seguinte: a mente humana se realiza mediante processos funcionais. Todos os processos computacionais mentais precisam ser viáveis, eles precisam ser computacionalmente viáveis. Apenas processos que são medida informacionalmente encapsulados são computacionalmente viáveis. Então, a mente humana deve ser constituída por sistemas que são, em certa medida, informacionalmente encapsulados. Por trás desse argumento tem uma longa discussão da evolucionária com a tradição fodoriana. Fodor. Quem conhece um pouco da obra do Fodor sabe que o Fodor pensa que a arquitetura da nossa mente, ela tem sistemas modulares apenas na periferia e tem um sistema central que não é modular. O que a psicologia evolucionária faz é enfraquecer a noção de encapsulamento informacional. Numa linguagem bem simples, trabalha com a hipótese de que alguns módulos podem perfeitamente ser encapsulados informacionalmente, no sentido que o Fodor espera que sejam, mas existem encapsulados apenas num sentido lato. Eles trocam, eles podem receber informações e compartilhar informações. Então, enfraquece-se a noção de encapsulamento informacional de modo a viabilizar a ideia de uma arquitetura massivamente modular. Para terminar esse bloco, eu quero também chamar a atenção rapidamente para algumas evidências empíricas. Esse slide resume um texto meu de quase 30 anos que está em avaliação, que mostra que a psicologia evolucionária pode ser interpretada e apresentada como um programa de pesquisa que é empiricamente progressivo. Quando eu falo em programa de pesquisa empiricamente progressivo, eu estou obviamente falando do Lakatos, filosofia da ciência. Lakatos teve essa brilhante ideia de dizer que teorias são melhor entendidas como programas de pesquisa, e ele disse, vocês todos lembram, que um programa de pesquisa pode ser progressivo ou regressivo. Progressivos são aqueles programas de pesquisa que conseguem antecipar fatos novos, para dizê-lo de maneira bem simples. Ou seja, programas de pesquisa que conseguem fazer predições que encontram corroboração. Pesquisadores ligados à psicologia evolucionária têm sido bem-sucedidos em diversos âmbitos, no que tange ao trabalho de fazer predições baseadas em hipóteses evolucionárias. Deixa eu só citar três delas. A primeira, a proposta de que a nossa mente conta com um mecanismo de seleção de parceiro sexual. Quem levantou essa ideia foi um psicólogo norte-americano chamado David Buss, e ele argumenta assim, ou descreve assim, olha, a mente das mulheres tem um mecanismo, ou um módulo, que funciona computacionalmente para selecionar parceiro sexual, e a mente dos homens tem um módulo também, mas funciona que faz um cômputo diferente. O mecanismo feminino faz as mulheres se sentirem atraídas e ter desejo por homens que demonstram habilidade e disposição para investir recursos em parentalidade, tais como abrigo, comida, território e proteção, e faz também com que as mulheres tenham um interesse, um desejo sexual maior por homens que são fisicamente fortes, saudáveis. Já o mecanismo masculino, por outro lado, processa indicadores de fertilidade. Ele fez umas predições,
baseado nessa hipótese, e interessantemente, essas predições depois encontraram corroboração empírica. As minhas anotações aqui falharam um pouco, então eu não vou me alongar muito nessa explanação. Um outro exemplo: dois pesquisadores propuseram a existência de um modo para detectar trapaceiros, gente que no nosso convívio, por exemplo, trapaceia quando diante de uma regra, como por exemplo, se você comeu, tem que pagar, se você usou o carro, tem que botar gasolina no tanque, se você, enfim. Seres humanos são particularmente rápidos e certeiros no trabalho de identificar gente que trapaceia e que quebra, que viola essas regras. Trabalhos empíricos, por exemplo, compararam essa habilidade de gente com um background muito diferente, estudantes lá de Harvard, com pessoal de uma tribo lá da Amazônia, nunca teve nenhum tipo de acesso à escola formal. E os resultados indicaram que o da Amazônia Equatoriana, lá os índios lá das montanhas da Amazônia Equatoriana, tiveram um desempenho igual do que o dos estudantes de Harvard na detecção de trapaceiros, uma metodologia que teste. Rapidamente, mais um exemplo, um módulo para o nojo. Nos anos 2003, 2005, uma dupla de pesquisadores propôs a hipótese de que a nossa mente conta com um módulo que regula o nojo e que, no caso da mente feminina, esse módulo regula o nojo no âmbito da sexualidade. E aí eles fizeram uma predição muito interessante, dizendo que esse módulo ajuda a inibir relações sexuais que são subótimas, que não contribuem para o fitness. Trabalhos empíricos subsequentes produziram dados que corroboram essa hipótese. Muito por alto e muito rapidamente, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: se nós olharmos para a psicologia evolucionária pelas lentes do Lakatos, nós enxergarmos a psicologia evolucionária como um programa de pesquisa, nós seremos levados à conclusão que é um programa de pesquisa empiricamente progressivo. Ou seja, pesquisadores ligados a essa tradição estão conseguindo vincular essas ideias a dados empíricos. Isso é o melhor que uma teoria científica pode alcançar. Agora sim, o próximo slide, por favor, que já é o meu look tangencial. Então, eu estou propondo ficar com uma abordagem que faz duas coisas: que capta as nossas capacidades mentais atuais e também nos proporciona um acesso a uma reflexão, a um estudo da evolução dessas capacidades. A proposta que faz isso de uma maneira interessante é a psicologia evolucionária, e a psicologia evolucionária, como eu mencionei instantes atrás, sugere pensar na mente humana como um sistema ou um complexo composto ou integrado por inúmeros módulos de domínio específico. Daí a expressão modularidade massiva. Cada um desses mecanismos ou módulos é um sistema funcionalmente independente, até um certo ponto, e cada um deles evoluiu para processar informações de um domínio específico. Mais interessante, cada um deles pode ser estudado e explicado computacionalmente. Se nós olharmos, como eu já disse, para essa como um programa de pesquisa, como sugere lá, temos. Deixando o link para uma entrevista no YouTube que apresenta a psicologia evolucionária de um jeito mais completo pelos próprios fundadores dessa tradição, a saber, a Leda Cosman e o John Tooby, lá da Universidade da Califórnia em Santa Bárbara. Se quiser olhar, está em inglês, mas é da onde vem essa ideia. Está bem assim? Avante. Estou querendo falar de viagem mental no tempo. Eu preciso me posicionar em relação ao tempo e me posicionar em relação à mente. Próxima parte, que é a terceira nessa sequência, quero comentar brevemente com vocês uma ideia que eu tive e que é o coração de doutorado. A ideia de que a nossa mente conta com um mecanismo, com um módulo dedicado ao processamento de elementos. Se o mundo é realmente esse bloco quadridimensional eterno,
E se nós aceitarmos a ideia que a mente humana é organizada massivamente, nós precisamos ver se essas duas compatíveis são, e a minha mostrar que elas podem ser compatibilizadas é propondo a existência de um mecanismo cognitivo que faz o processamento de eventos. A gente viu lá na primeira parte que qualquer coisa é assim, spread in time, e tem diversas temporais. Vamos então dar uma olhadinha rápida nessa ideia de um mecanismo cognitivo dedicado ao processamento de eventos. Eu chamo ele de um processador de eventos, e no espírito da psicologia evolucionária, um mecanismo pode ser explicado em. Você pode fazer uma explicação mais abstrata, que aqui está sendo chamada de uma explanação computacional, e nesse caso você vai se esforçar para explicar o que que o mecanismo faz e por que que ele faz isso. Você pode eventualmente querer produzir uma explanação algorítmica, e nesse caso o seu esforço vai no sentido de definir quais são os inputs e quais são os outputs desse mecanismo e como é que a transformação é feita. E você pode também querer fazer uma explanação no nível mais concreto, uma explanação física, e nesse caso você vai se dedicar a pesquisar como é que esse processo pode ou é implementado fisicamente, seja em neuronalmente ou em uma outra estrutura física. Esses são os muito bem conhecidos níveis de explanação. Numa questão de levels of expression são independentes até um certo ponto. E o meu esforço centrado na explanação computacional, que é a explanação mais abstrata do nível mais alto. Essa explanação que procura dar conta daquilo que o mecanismo faz e por que que ele faz o que ele faz. Nós podemos ir adiante, então? Avante. Ok, esse processador de eventos faz. Volta. O processador de eventos faz três coisas na seguinte ordem. A primeira delas acompanha o agora. Tenha em mente aquilo que eu disse lá no começo, que o agora de um sujeito, aquilo que é o presente de um sujeito, é uma fatia do tempo, e esse agora vai como que indo para frente. Está aqui, agora aqui, agora aqui, agora aqui, agora aqui. O mecanismo, ao meu modo de pensar, acompanha o agora, que passa de uma fatia temporal para outra. Em seguida, ele faz um trabalho de conectar as partes do agora, que já instanciaram o presente. E esse trabalho de conectar diversas partes temporais vai proporcionar a extração de evento. Uma parte temporal em separado, vimos lá no começo, quando eu estava falando em metafísica, não tem movimento nenhum, ela é estática. Diversas partes temporais, unidas ou ligadas uma à outra, vão manifestar um padrão de movimento, e esse padrão de movimento vai servir para o mecanismo fazer o seu terceiro trabalho, que é o de predizer o que vem na sequência. Então, acompanhar o agora, conectar partes temporais que vão passando e predizer aquelas que virão no futuro. Esse é um exemplo muito interessante. Você vê aí diversos quadros, nenhum deles tem movimento, iniciando pela linha superior, da esquerda para a direita, se a gente quisesse numerar eles. Na verdade, eles estão numerados, tem um númerozinho bem pequenininho no cantinho inferno: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, até 16. Imagine cada um desses quadros estáticos como sendo uma time slice. Assim, eles estão no mundo, um depois do outro, paradinhos. O que que o mecanismo faz? Avante para o próximo slide. Ele conecta as partes temporais e aí aparece isso daí, que é um padrão de movimento. Se você olhar no cantinho inferior esquerdo, você enxerga os numerozinhos um pouco maiores. O movimento não está no mundo. No mundo são diversas estáticas, mas uma vez que elas estão conectadas, surge um padrão, um certo ritmo de movimento. Esse movimento é uma inferência da nossa cabeça. E é com base nesse movimento que o mecanismo, assim eu penso, tem condições de predizer o que vem na sequência. Pegou a ideia? Acho que sim. Pode ir adiante, por favor.
Ponto muito importante. Para acompanhar o agora, precisa de uma referência espaço-temporal. Isso é uma lição que eu extraio lá das conversas que eu tive antes sobre o Einstein e sobre o Lusky. Não tem sentido falar em tempo, não tem sentido falar em agora, não tem sentido falar em presente, a menos que você estabeleça uma referência, um parâmetro. Ao meu modo de pensar, esse mecanismo cognitivo que a nossa mente tem, ele faz o seu trabalho com base em uma referência que eu chamo de eu aqui agora. Eu aqui agora como parâmetro ou como referência espaço-temporal para conseguir acompanhar o agora dos inúmeros eventos que estão ao meu redor. Tanto é que nem todos os seres humanos conseguem fazer isso. Para quem é do tipo como eu, você é mais. Parece óbvio, parece automático e nem valeria a pena ficar pensando nisso. Mas a literatura dedicada à esquizofrenia mostra algumas evidências interessantes de que o esquizofrênico, no esquizofrênico, a noção de eu aqui e agora, ou a noção de self, a ausência de uma referência espaço-temporal que funcione apropriadamente para acompanhar o agora, o sujeito passa a ter dificuldades para integrar e organizar agora. Então, eu interpreto essa literatura como sendo isso. No momento em que o teu senso de eu aqui agora, temporariamente ou plenamente, suficientemente, você perde ou não consegue mais acompanhar direito o presente ou o agora, e aí a realidade meio que bagunça. Vira caótica. Tem muita literatura dedicada sobre isso, mostrando que os esquizofrênicos não conseguem mais perceber as coisas, os entornos, notar os objetos e assim por diante. E também reportam, falam que se sentem como que presos no que tudo parou, tudo congelou num eterno agora, que dá uma sensação de que o mundo virou uma coisa parada, estanque. Tendo a pensar que isso e que essa pessoa não está conseguindo acompanhar o agora ou o presente. Seguimos, por favor? Conectar partes temporais, acho que intuitivamente você já pegou o que eu tenho pensado em relação a isso. No mundo, na realidade, qualquer objeto tem quatro dimensões, mas esse mecanismo ele conecta as diversas partes temporais de maneira econômica. Econômica no sentido de não gastar muita energia cognitiva. E para isso, o modo mais econômico de conectar as partes temporais é comprimindo as partes. Porque no momento em que o mecanismo comprime diversas partes temporais e forma um objeto tridimensional, dá para extrair um padrão de movimento, e esse padrão de movimento, ao meu modo de pensar, é essencial para predizer temporais vindouras. Essa ideia de que a nossa mente conecta as partes temporais de um modo bem econômico, eu aprendi com o Simon Prosser, no livro dele, Experiencing Time, 2016. Deve sair uma resenha desse livro em breve. Ele trata disso. Eu tenho dois slides com uma passagem que para mim é central porque ilumina isso. Ele escrevendo assim: Imagine first static images, slow enough that they are experienced as a series of distinct objects appearing and disappearing one after the other. There is no experience persistence and no experience motion. Imagine now the whole series repeated many times, with each repeated sequence quicker than the last. At some point, the threshold is reached at which one's perception switches and one seems instead to perceive a single moving object. One's experience, therefore, now represents both persistence and motion. A parte mais interessante vem no slide seguinte. Sim, isso está na sequência, eu não estou recortando pedaços. One's perceptual system is lazy. It no longer bothers to separate the still images as separate identities and instead puts them together as one single moving object with a single object file. This saves computational power and also has the briefly obscured from view continues to be perceived as the same object. This computational economy is the reason why objects are represented as enduring
rather than perduring. Its molecule presents its enduring identity through the employment of an object file, rather than a perduring identity that consists in the unit of a series of parts. O professor pensa que o motivo principal é a economia de energia cognitiva, o fato pelo qual a gente comprime diversas partes temporais em um objeto tridimensional e ao invés de representar ele como uma série, uma sequência de coisas. Eu concordo que isso economiza energia, mas eu acho que esse não é o principal ponto. O principal ponto, ao meu modo de pensar, é que isso nos habilita a fazer predições. No momento em que eu comprimo diversas partes temporais, um padrão de movimento vai aparecer, e como eu já disse, estou me repetindo, esse padrão de movimento é com base nele que a gente faz predições de quais são as partes temporais que vêm na sequência. Tá certo? Olha só, flipbook, pelo menos é assim que eu conheço. Todo mundo já viu isso ao vivo ou pela internet, aquele livrinho que a gente passa rapidinho, né? Cada página é parada, mas a gente enxerga um padrão de movimento. E no mundo, no nosso entorno, tudo que é relevante no nosso contexto, se o mundo é de fato um grande bloco quadridimensional, é assim que a nossa mente faz com cada uma das coisas que está ao nosso redor. Sejam essas coisas animais vivos, sejam objetos que estão caindo ou rolando ou o que for, ou sejam coisas paradas. Se uma coisa está parada, você também faz exatamente o mesmo trabalho. Acompanha o agora, conecta diversas partes temporais e faz a predição das próximas partes. Se o padrão de movimento das partes temporais conectadas mostrar que o troço não está se movendo, então vai continuar assim, parado. Pegou a ideia? Podemos ir adiante? Próximo ponto, eu lembro que eu disse instantes atrás que uma explanação computacional precisa dar conta do que o mecanismo faz. Então a questão aqui é qual é a relevância disso. Ao meu modo de pensar, isso é relevante porque ser capaz de predizer o que vai acontecer em breve otimiza o fitness. Eu tenho reflexões mais longas sobre isso na forma de funções de comportamento ou behavioral functions. No texto escrito isso vai estar um pouco mais explicado, um pouco mais detalhado. Eu quero apenas comentar que quando o mecanismo detecta naquele padrão de movimento de diversas partes temporais juntas um movimento que tem um timing biológico, ele faz predições que contêm intencionalidade. Uma segunda behavioral function é que eu tenho bons motivos, que são bons, para pensar que esse módulo também é capaz de processar um evento sob o ângulo de uma outra pessoa. Ele consegue funcionar não apenas pelo prisma do eu aqui agora, mas ele consegue também processar um acontecimento, um evento, por um outro ângulo que não é o ângulo que eu estou visualmente. Eu não vou me alongar nisso, eu estou já olhando para o relógio, porque eu quero ir adiante, por favor. Terceiro balanço parcial, a gente está quase no final. Recapitulando, então, eu estou argumentando que a nossa mente conta um ângulo para processar eventos e eu descrevi esse módulo como fazendo três coisas. Acompanha-o agora, vincula partes temporais que já foram agora e, com base no padrão de movimento extraído dessa série, prediz partes temporais vindouras. Se eu estiver certo, então, para fazer isso, um parâmetro temporal é necessário. Normalmente o parâmetro é a noção de eu aqui agora. O que a gente tem esse módulo, isso otimiza a fitness. Fazendo esse processamento, a gente consegue se virar melhor no nosso ambiente, no nosso entorno. Com isso eu fecho o terceiro bloco e vamos para o quarto, onde eu finalmente consigo dizer alguma coisa sobre viagens mentais no tempo, ou como vocês veem aí, viagens mentais espaço-temporais. Pode passar? Eu tenho a hipótese ou a intuição de que esse módulo, esse mecanismo cognitivo, assim compreendido, pode lançar alguma luz nesse fenômeno que a gente chama de mental time travel. Se é verdade que mental time travel, de fato, nos proporciona reexperienciar ou reviver episódios que estão no nosso passado pessoal,
E se é verdade que Mental Temple também nos proporciona pré-experienciar, ou em outras palavras, simular episódios futuros, então eu estou pensando que o que acontece é mais ou menos o seguinte: esse mecanismo cognitivo que eu acabei de descrever para vocês para de fazer o seu processamento no aqui e agora e começa a processar em uma outra frequência temporal. O texto, para uma tentativa de conversa, eu introduzi algumas palavras novas. O eu aqui agora é o parâmetro para processar o meu entorno aqui, ou para acompanhar o agora ecológico, como eu chamo no texto escrito. E eu acho que nós mentalmente somos capazes de habilitar ou de ativar lá antes. E no momento em que nós mentalmente ativamos um eu lá antes, e a palavra antes aqui tem a ideia de remeter para trás, eu penso que o mecanismo, esse processador de eventos, começa a processar naquela frequência, naquela referência. E para não fazer confusão, eu uso o termo um agora episódico. O mecanismo faz exatamente o mesmo trabalho, ele acompanha o agora, vincula, prediz partes temporais vindouras, mas não no parâmetro do eu aqui agora, e sim sob o prisma do antes. Coisa parecida para experienciar ou simular episódios futuros, no momento em que nós mentalmente habilitamos ou ativamos um eu lá depois. O mecanismo começa a processar naquela referência temporal. Para de acompanhar o agora ecológico, que é o agora onde eu estou situado sensorialmente, começa a processar um agora que eu no texto chamo de agora prospectivo, para tentar esclarecer e distinguir as coisas. Mais um slide? Aqui um desenhinho que mais ou menos tenta representar isso. A fatia do tempo em verde tem a intenção de denotar o agora ecológico, que é o agora, como eu acabo de dizer, onde eu estou situado sensorialmente. Mas eu posso fazer o mecanismo cognitivo operar, fazer ele acompanhar outros agoras. Virtualmente em qualquer posição do grande bloco quadrado do mundo. Se for anterior, um agora episódico, que passa a ser acompanhado. Se for posterior, é um agora prospectivo no meu modo de chamar isso. Para fechar, estou vendo que já bateu 8h15 aqui, significa 4h15 no Brasil. Eu vou recapitular rapidamente o trabalho que eu fiz. Eu estabeleci dois marcos teóricos: eternalismo, por um lado, o entendimento de que o mundo é um grande bloco quadridimensional eterno e que o que é agora em um prisma pode não ser agora em outro. Segundo marco teórico, a psicologia evolucionária, com a proposta de que a mente humana é um sistema complexo integrado por inúmeros mecanismos cognitivos de domínio específico evoluíram para processar informações. No momento seguinte, eu compatibilizei esses dois marcos teóricos mediante a introdução da hipótese de um mecanismo para o processamento de eventos. Esse mecanismo, recapitulo, faz um trabalho de acompanhar o agora, vincular partes temporais e predizer, com base no movimento extraído dessa sequência de partes temporais vindouras. E, por fim, eu sugeri que esse mecanismo ajudar a ter uma ideia computacional do que é o mental time travel. A ideia que eu fui capaz de pensar é de que o mecanismo pode, o agora ecológico, e começar a operar em uma outra frequência. Introspectivamente, na minha cabeça, isso tem algum sentido. Essa é a contribuição que eu preparei para esse evento. Pode passar para o slide seguinte, por favor. Quero terminar dizendo grazie em italiano. Se você está assistindo essa apresentação pelo YouTube, você tem algum interesse em filosofia,
Considere estudar filosofia na Escola de Humanidades da Unicinos. O curso de filosofia da Unicinos é um dos melhores do Brasil. Está dizendo isso ao Ministério da Educação, MEC, que deu nota 5 e está dando nota 5 para esse curso já há muitos anos. E também no Guia do Estudante da Editora Abril, o curso vem recebendo 5 estrelas já há muitos tempos, há muitos anos. Se você é um filósofo, um pesquisador, não deixe de acompanhar a revista de filosofia Unicinos, uma das melhores revistas de filosofia do Brasil, que está caminhando a passos firmes para se tornar um periódico internacional de referência. Obrigado mais uma vez por falar para vocês sobre essas minhas ideias. Obrigado pela paciência e é isso que eu tinha para dizer. Muito bem. Obrigado, César. Tu me ouve? Tchau. Ok. Bom, eu não posso me furtar de te fazer uma pergunta, porque, primeiro, eu conheço a tua tese de doutorado. Não imaginei te convidar para esse evento por outra razão que não o teu interesse por filosofia do tempo e por psicologia evolutiva. Ou seja, eu tinha na minha cabeça a expectativa que tu ia oferecer algo exatamente na direção que tu ofereceste. Eu fiquei com várias dúvidas, algumas eu vou te encaminhar por e-mail, mas uma eu preciso te fazer agora, que é a seguinte. Bom, eu conheço a literatura e a tua tese de doutorado sobre a ideia de um processador de eventos como sendo um módulo, vamos dizer assim, específico para cumprir essa função, criar essa dimensão de movimento na compreensão do mundo físico. E aí tu expande, pelo que eu entendi, esse mecanismo do event processor para o eu lá antes e o eu lá depois, para capturar com o mesmo mecanismo que tu está propondo para a identificação do mundo físico, do movimento do mundo físico, o mental time travel. Quer dizer, é isso que tu está dizendo? É o mesmo mecanismo, só que opera com uma base, no caso, a referência passa a ser o eu lá antes, e no outro caso passa a ser o eu lá depois. Agora, antes de tu me responder, eu vou dizer o seguinte: se tu colocar em alemão, isso deve dar quase que um capítulo do Heidegger, não? Essas expressões aí, eu lá antes, eu lá depois e tal. Bom, obrigado, César. Espero tua resposta. A resposta direta é sim. Eu penso que quando nós fazemos viagem mental no tempo, o nosso processador de eventos para momentaneamente de processar o H ecológico e passa a funcionar numa outra frequência, num outro parâmetro. Note que para conseguir fazer um mental time travel, a gente meio que precisa se desligar do aqui e agora. Pelo menos eu tenho essa sensação quando eu tô me auto-inspecionando. Eu meio que desligo agora e ligo, ativo uma outra frequência, um outro momento no passado ou no futuro. Segundo ponto, tanto o mental time travel para o passado quanto o mental time travel para o futuro são temporalmente organizados. Eles não são caóticos, eles têm uma sequência, uma organização. Ora, se nós estivermos confortáveis com a ideia de que o mundo é de fato um grande bloco quadridimensional, dá para dizer, e se nós estivermos de fato assumindo radicalmente o entendimento de que mental time travel é reexperienciar ou pré-experienciar, parece muito tentador dizer que esse mesmo processo, essas mesmas três coisas, passam a acontecer de um outro, em uma outra frequência, em um outro enquadramento temporal. Como eu penso que para acompanhar o agora, você não consegue acompanhar o agora se você não tiver uma referência, porque sem uma referência não faz sentido falar em tempo. Essa é uma lição que eu extraio da obra do Einstein, de toda a física contemporânea. Não existe o tempo, existe um tempo em relação a um parâmetro. Para isso, então, faz sentido pensar que o mental time travel episódico precisa de uma referência para poder acontecer. E da mesma forma, o Future Episodic Thinking possivelmente também.
Então, eu enxergo uma conexão entre o meu lá antes processando um agora episódico, que é um agora, que é o agora correspondente àquele, aquela fração ou aquela fatia do mundo. Então, tu entendeu a minha ideia, como eu penso ela. Formulou, me deu um feedback assim do que eu consegui mais ou menos dizer o que está passando pela minha cabeça. Ok, César, eu estou perguntando aqui para o pessoal do fórum se tem alguém que tem interesse de fazer alguma pergunta ao vivo. Nós temos ainda alguns 7 minutos para isso. Vamos ver se aparece alguma coisa aqui. Caso contrário, a gente passa para a Fabiana. César, ela te perguntou pelo seguinte: se o que que tu poderia falar sobre a ideia de mental time travel e agência moral, né? Vamos dizer assim, se ela, por exemplo, se qual que é a tua intuição sobre isso, né? A gente entendeu a explicação que tu deu para o mecanismo, resta saber se tu tem alguma intuição sobre o que que isso pode afetar ou não a agência moral. Eu acho que quando tu falou na esquizofrenia, né, a gente já tem uma pista. Por exemplo, a gente sabe que agentes que têm, né, não neurotípicos que têm dificuldade para fazer mental time travel, por exemplo, o caso dos esquizofrênicos é um caso típico, a gente não considera esquizofrênico um agente moral. A gente, inclusive, não responsabiliza eles, né? Bom, aí eu deixo para o César responder agora. Muito obrigado por essa adiantada. O especialista em agência moral nessa conversa não sou eu. Então, esse tema específico da agência, ele não foi abordado de frente nessa minha intervenção. Muito boa porque ela pode ser formulada, assim me parece, num patamar um pouco mais abrangente, que seria então o seguinte. Ok, tu tem aí uma explicação de um mecanismo que opera em mais de uma frequência temporal. Por que que a gente faz isso? Qual é a relevância de fazer isso? Tem uma hipótese em mente, mas falta para completar a explanação computacional do porquê, de um what e why. Eu tenho lutado com essa pergunta e computacionalmente eu estou com a tentação de encaminhar uma resposta no sentido de descrever, ou tentar apresentar isso como um byproduct, como uma coisa que não evoluiu diretamente como uma resposta a uma necessidade, mas como eu nem sei como se diz byproduct em português. Mas isso obviamente não responde à pergunta feita pela pessoa que perguntou. A pergunta é tão boa que eu não vou responder ela para além daquilo que o Eduardo, de fato, muito importante que a gente seja capaz de fazer. Ok. Eu acho que isso tem significado para a epistemologia, tem significado para a moral. Esse evento aqui está mais interessado na agência moral. E então Bom. eu fico devendo uma resposta mais detalhada e mais elaborada, e manifesto a expectativa de que esse workshop, à medida em que ele avança, ele vai iluminar esse ponto. Ótimo. De fato, a gente não espera que todos os seis vão falar sobre isso, né? Mas certamente a palestra da Beatriz vai tocar nesse assunto, a minha vai tocar nesse assunto, especialmente, né? Talvez eu acho que a palestra da Nara talvez toque também no tema. César, eu vou te fazer uma pergunta que a Fabiana Carvalho fez para a gente, tá? A pergunta dela é a seguinte: eu queria saber como César vê o conceito de módulo, principalmente quanto ao encapsulamento de funções, e como ele concilia a visão de módulo com a visão de predição.
Eu acompanho o entendimento da psicologia evolucionária no que diz respeito ao encapsulamento. Em poucas palavras, a tradição da psicologia evolucionária propõe que os módulos possuem acesso frugal à informação. O módulo não é encapsulado como o Fodor descreve o módulo, e essa é a característica definitiva de um módulo, o encapsulamento informacional, na obra do Fodor, em mais de um texto. Para a psicologia evolucionária, módulos são encapsulados não em sentido estrito, mas num sentido lato. Por outras palavras, diversos módulos da nossa mente podem trocar informações uns com os outros. Essa pergunta é muito interessante para o módulo que eu estou propondo, para o processador de eventos, no nível de uma explanação algorítmica, aquela explanação intermediária. Naquela explanação, eu preciso, essa explanação está para ser feita, eu ainda não cheguei lá, eu preciso investigar quais são os inputs que este módulo recebe e quais são os outputs que ele entrega. Um output, pensando aqui agora, é provavelmente essas predições, ou a capacidade de ver aquilo que está para acontecer baseado naquilo que foi processado até agora. Nesse ponto, estou bastante seguro em dizer que as predições são baseadas no padrão de movimento que é encontrado ou extraído de um conjunto de temporais agrupadas ou vinculadas, coligadas entre si. Então, eu acho que o módulo abastece, se quisermos, a nossa mente, fazendo predições daquilo que vai acontecer na sequência ou daquilo que pode acontecer na sequência. O formato desse output eu ainda não sei, e eu ainda não sei quais outros módulos são capazes de recepcionar esse output como um input para fazer outras coisas. Mas essa é a ideia: o módulo recebe certos inputs, faz um trabalho, que é o de ligar eles uns com os outros, e ele produz um output que são predições daquilo que vai vir na sequência. César, Para onde eu que esse quero só, output viu, vai? César? Eu quero só te interromper um segundo. A Fabiana, ela fez uma precisão aqui da pergunta dela, dizendo que por predição, ela quer dizer informação na direção top-down ao invés de bottom-up. Eu não sei se isso ajuda a tua resposta. Eu teria que pensar melhor. Eu tô familiarizado com provavelmente ela está tratando de um enquadramento de que as predições são top-down, tem uma literatura vasta sobre isso, sobretudo desde 2013 para cá. Eu confesso que nesse instante, assim, em poucos minutos, eu não sou capaz de elaborar uma coisa mais suficientemente clara e organizada para poder ser apresentada. Bom, ela disse que depois ela vai falar contigo por e-mail, por isso. E agora eu vou pedir para o André também. O André, inclusive, está aí perto de ti, tá? Eu achei que o André ia estar na Nova Zelândia, mas ele está aí na Alemanha. Então eu vou pedir para o Diego habilitar o microfone para o André, que ele vai te fazer uma pergunta, então. Oi, Sérgio, tudo bem? Tá me ouvindo? Estou te ouvindo, tudo bem? Sim, estou. Tá na Ah, que. Oktoberfest, é? É, você só se foi. Ixi, eu tô com jet lag ainda. Cheguei esses dias aí, tô meio passadão ainda. Mas eu queria fazer uma pergunta, não fizer sentido, pode simplesmente falar, mas é sobre a questão de. Eu queria saber se você realmente precisa do eternalismo para o seu argumento aqui. O que eu entendi é que você quer que o eternalismo é que o eternalismo é algo necessário porque você quer que o eu do passado seja capaz de experienciar os eventos no mesmo sentido que o eu do presente experiencia os eventos do presente. Mas eu acho que você não precisa ir tão longe nesse sentido, talvez. Isso tem a ver com uma preocupação que surgiu enquanto eu estava ouvindo a sua fala, que é o quão literal você está tomando
a noção de mental time travel, né? Porque, pelo menos quando... Eu acho que isso também vai vir um pouco na fala da Fabiana e da Nara, mas a ideia é que você tem uma analogia com o tempo físico, mas o mental time travel, na verdade, é um fenômeno que acontece no tempo subjetivo, né? Então, você está viajando dentro do tempo, mas não do tempo físico, no sentido do tempo que está ali fora, mas do tempo que está dentro da sua mente, certo? E então, eu acho que o comentário que eu queria fazer é que você talvez não precisa dizer que você realmente está reexperienciando o evento que está lá fora, e aí eu concordo com você, se você quiser realmente dizer isso no sentido literal, talvez você tenha que dizer que o evento continua a existir ou que ele já existe no futuro em algum sentido. Mas eu acho que, no sentido de mental time travel, você pode simplesmente dizer que esse evento ele é representado dentro da sua mente, porque pelo menos o modo que eu entendo as discussões, o que é relevante mesmo é a presença desses eventos no tempo subjetivo e não no tempo físico. Né? Perfeito, é isso. Né? Perfeito, te agradeço por esse comentário. Eu estou integralmente de acordo com o que tu acaba de manifestar. Eu comecei falando do eternalismo, e talvez isso seja, de algum modo, um testemunho da minha circunstância atual. Como eu disse mais cedo, eu estou num centro rodeado de metafísicos de alto gabarito, e é esse o ambiente no qual eu produzo as minhas ideias. Eu concordo plenamente, sem hesitar, a explanação de mental time travel pode deixar de lado o debate metafísico sobre o tema. Não obstante, eu achei interessante introduzir isso para mencionar, digamos assim, que existe uma posição muito interessante que vem da física e que já foi assimilada pela filosofia ao longo das últimas décadas, são de tempo e de realidade que não coincide exatamente com as noções do senso comum de tempo e de realidade. E que um trabalho em filosofia da mente, esse que eu apresentei aqui, pode mostrar que essas coisas não são incompatíveis. Note. Uhum. Isso eu não tive a oportunidade de dizer, mas aproveito agora. Eu não recorro em nenhum momento à noção de ilusão ou de ilusão sistemática. Eu quero ser capaz de falar, de fazer filosofia da mente compatível com o tempo objetivo, com metafísica, sem precisar introduzir a categoria de ilusão sistemática, porque eu acho que no momento em que você admite ilusões sistemáticas, você perdeu o mundo, porque simplesmente você abre mão do critério que você distinguir o que é uma ilusão do que não é. Porque uma coisa pode ser uma ilusão sistemática. Em busca de uma explanação, de um trabalho em filosofia da mente que seja ativo e significativo com a metafísica do tempo e que não use, que não lance mão da noção de ilusão sistemática. Não sei se isso vai um pouco ao encontro. Então, eu concordo com a ideia, você disse muito bem, que esse talvez seja um passo muito longo e dispensável do tempo objetivo. Posso só dizer uma coisa final? Claro. Tem tempo, hein? Claro, pode sim. Eu só queria dizer que, eu não sei se você conhece os trabalhos do Sven Bernecker, ele já fala um pouco sobre eternalismo, mas em relação a algumas questões diferentes sobre a memória. Então, eu concordo com você, assim, tem essa dimensão metafísica que você pode tratar de fato da existência dos eventos que aconteceram no passado e de eventos que existem no futuro. E como esses eventos se relacionam com a memória ou com a imaginação e outras formas de mental time travel. Eu acho que esse realmente é um projeto muito válido. Eu só fiz essa pergunta porque muitas pessoas não estão inclinadas ao eternalismo. Né? E talvez a sua proposta tem elementos interessantes que, ao meu ver, não dependia do eternalismo
se mostrar interessante. Então, eu acho que para as pessoas, quando elas veem isso associado ao eternalismo, elas falam algo assim: opa, mas o que que está acontecendo? Por que que eu tenho que fazer todo esse comprometimento metafísico para aceitar essa proposta que parece interessante? E então, é só mais assim essa questão de que alguém pode ficar mais cético com a sua proposta simplesmente por esse comprometimento mais metafísico. Era isso, mas obrigado. É interessante, eu te agradeço por isso. Ok, César, obrigado. Obrigado, André, pela pergunta. Obrigado, Fabiana, pela pergunta. Obrigado pela pergunta aqui no auditório também. Vamos passar então agora. Desculpe. Oi? Eu gostaria de saber o nome da pessoa que fez uma pergunta daí do auditório. É Tânia. A Tânia é aluna da área de ética aqui no doutorado, né, Tânia? Isso. Ela é orientanda do Denis. Né? Obrigado, César. Quando eu ouvi a voz. Valeu, valeu. Obrigado a vocês. Obrigado.